Olá galera, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao nosso canal. Vamos conferir agora a programação de lives para esta segunda-feira, dia 4 de outubro de 2021. Se faltou alguma live, claro que você pode deixar aí nos comentários. Sem mais delongas, confira agora as principais lives para esta segunda-feira. E às 18h30, na plataforma Multishow, galera, última temporada Juliette no Multishow. Juliette recebe a participação especial de Jade Baraldo e também o Dilcinho, galera. Você não pode perder às 18h30, na plataforma Multishow TVZ. E ainda rola Super Live do Amazon Music no Twitch, com WC no Beat, sem batida, a partir das 20 horas, galera, na Amazon Music, você não pode perder, rola no Twitch, e ainda rolando 24 horas por dia, super live do Acústico Imaginar, que contam com diversos artistas. Então, essas, galera, são as principais lives de hoje, segunda-feira, dia 4 de outubro de 2021. Se faltou alguma live, você pode deixar aí nos comentários com o nome do artista, que é pra todo mundo ficar sabendo. Se você é novo aqui, se inscreva-se no nosso canal também, não esqueça de ativar o sininho para sempre que lançar um vídeo, você não perder nenhuma das notificações. Então, galera, não esqueça também deixar o seu like para fortalecer e até o próximo vídeo.